Senhora, nós temos aqui um caso muito interessante e pretendemos apresentar aqui o diálogo cabuloso entre o sistema das eleições e o chefe do Supremo. E aqui faço coro o que temos em cópia para o que for necessário. AM, do alto do poder, nem se deu o trabalho de elaborar uma boa linguagem, pelo que nós entendemos que poderia ter sido inexistente, poderia ter sido declarado inexistente esse episódio, mas não é. Porque mais de 90 horas de conversa via WhatsApp entre o ministro e integrantes do sistema de apuração das eleições durante a eleição em 2022. Foram distribuídas várias pessoas importantes do Brasil e dos Estados Unidos que prometem vir à tona em breve. Uma em especial. Entre o dito M e o engenheiro do sistema brasileiro, da Oracle, e algumas outras personalidades, nessas conversas todas, a trama de fraude é exposta. Como referido por M, conduziu o processo no primeiro e no segundo turno. Quais foram as ordens dadas pelo M para o engenheiro do sistema? Quem financiou a operação bilionária da fraude eleitoral? Vamos lá. Doutor Carlos Alexandre, antes da primeira parcial do primeiro turno, às 15 horas, o que que aconteceu? Não pode ser no primeiro turno, não. Viu? Essa é a gravação tentando repetir a voz deles. Vou repetir. Não pode ser no primeiro turno, não, viu? Tem que ser vitórias apertadas nos dois turnos. E o maldito não pode sair na frente. É muito importante isso, porque vai ser corroborado pelas pesquisas. Fica tranquilo, ministro. O troço vai dar conta, está bem calculado. Após a terceira parcial do primeiro turno, às 16 horas, porra! Esse teu troço, entre parênteses, algoritmo, está errado. O cara está disparado na frente. Calma, ministro. O troço tem que ter um histórico para se recalcular. Calma! Do jeito que a coisa, ele vai ganhar no primeiro turno. Fica tranquilo, ministro. Estou acompanhando de perto todos os dados que o senhor tem me passado. O algoritmo vai agir após as 17 horas, quando teremos dados mais confiáveis para alterações. O cara teve muitos votos mesmo. Após a quarta parcial do primeiro turno, às 17h30, viramos! Parabéns! Trabalho excelente! Vou pedir para triplicar sua grana. Obrigado, ministro. Ainda teremos o segundo turno. E minha grana tem que ser pelo menos 3 vezes mais que a do primeiro. Não esquenta, já estou tratando disso pessoalmente com o pessoal. Só que dessa vez quero uma conta no exterior em dólares. Fica tranquilo. Mais um pedido, não quero que venha direto da CIA ou do FBI, e nem da Oracle, como veio nesse primeiro. Isso pode me comprometer. Após o encerramento da votação no primeiro turno, Moraes e Lula. Boa tarde, presidente. Satisfeito com o resultado? Pensei que vocês não iriam conseguir. Fique tranquilo, presidente. O senhor vai voltar. Deu trabalho porque o infeliz teve muitos votos. Até eu cheguei a pensar que não conseguiríamos. Mas tudo foi ajustado. O que vocês fizeram é um escândalo, um roubo descarado. Essa porra vai dar merda. Não preocupe, meu presidente. Se alguém reclamar dos resultados, nós vamos meter em cana. Meu Deus do céu, vocês estão loucos. Ligação encerrada. Quer continuar, doutor? Pode continuar, pode continuar. Pode continuar, pode continuar. Pode continuar, eu tenho. Início da campanha eleitoral do segundo turno. Nós temos que impedir o canalha de expor as falcatruas do presidente. Com certeza. Já estamos com tudo preparado na casa. Tudo que ele falar sobre o presidente, nós vamos bloquear. Tem que calar não só ele, mas todo mundo que for contra. Tivemos um trabalho do cacete de tirá-lo da cadeia e colocá-lo na disputa. Sofremos desgastes sérios com isso. Se o desgraçado voltar, ele vai voltar com força e vai foder com todos nós. Ele não vai voltar, eu garanto. Boa tarde, ministro. O que o senhor manda?
Queria lhe agradecer por seu excelente trabalho. Ministro, só um detalhe. Ele venceu a eleição no primeiro turno com 51,9% dos votos. É só para o senhor, só para que o senhor reconheça meu esforço. Sem dúvidas, você será regiamente recompensado. Ainda não caiu nada na minha casa. Após a quarta parcial do primeiro turno, às 17h30, viramos, parabéns, trabalho excelente, vou pedir... Opa, desculpa, eu tenho que ter continuado aqui. Fica tranquilo, faz um pedido, não quero que venha diretacia. Me disseram que logo virão os áudios. É isso.